Glória a Deus. Glória a Deus. Bom dia. Paz seja convosco, povo abençoado. Deus abençoe você em nome de Jesus. Que honra, que privilégio estar com vocês nesse dia. Pode se sentar, fica à vontade. Deus abençoe vocês. Estou muito feliz, muito honrado, porque essa igreja é uma igreja dos meus sonhos. Há muitos anos atrás, sentado aí onde você estava, eu disse, gente, será que um dia eu prego numa igreja assim? Será que um dia eu subo nesse altar e prego? Olha só como é que Deus é bom. Deus é bom com a gente, não é? Fico muito feliz, pastor Jerônimo é um amado, um amigo do coração, que me deu esse privilégio de estar aqui com vocês nesse dia. Eu quero pedir um favor. A gente está na casa dos outros, a gente pode pedir favor, não é não? Casa de parente, você pode, né? Você vai na casa de parente, você dorme na cama deles, você dorme no chão para você dormir. Aqui, a música, você pode tirar, por favor? Se puder, eu agradeço. Aí eu fico melhor. Aí eu consigo. Não vou me perder, não consigo. Eu estou aqui com a minha família, por favor, minha filha, minha esposa. Vem cá, amor, fica aqui assim, só aqui na frente, só para ver vocês. Aqui é minha rainha, minha princesa. Amém. A minha esposa Rose, a minha filha Camila. Deus abençoe vocês. Nós, mês de julho, nós vamos fazer 22 anos de casado. Oh, gente, pensa uma mulher que teve sorte. Quando Rose me viu, ela ficou doida. Quer casar com você, que você é o negão da minha vida? Eu tinha você, calma. Muita areia pro seu caminhão, filha. Não é assim, não, você tem que ir devagar. Verdade é que o sortudo fui eu. Casamento é bom. Casamento é bom. É assustador isso, viu? Casamento é bom. Deixa eu dar três avisos rapidinho aqui, que eu tenho 5 minutos para dar um aviso rápido. 5 minutos para dar alguns avisos rápidos. Primeiro, eu tenho uma live todo domingo às 10 da noite, chama Casais às 22. Quero te convidar para ir lá no meu Instagram, para você compartilhar e participar conosco. Hoje, às 10 horas, vamos falar de um assunto muito importante sobre vencer algumas dificuldades, imprevistos, intempéries, dificuldades no casamento. Qual que é a chave de Deus para os casais romperem? Porque tem casal que rompe e outro casal que não rompe. Que tem casal que passa uma nuvem, passa um negócio louco na vida dele, ele supera, outro casal, um negócio desse tamanho separa eles. Hoje à noite vamos falar sobre isso. A minha live é no meu Instagram é PR_Xisto, é X-I-S-T-O. PR_Xisto é o meu Instagram, você pode ir lá, que nós vamos ser muito abençoados. Eu vou ter dia 18 de junho, próximo mês. Eu quero pedir, por favor, querido, põe para mim aqui, eu te passei, Construindo Juntos. É um encontro de 8 da manhã, meio-dia. Vai ser lá em Venda Nova, Rua Padre Pedro Pinto, 424. Nós vamos falar de 4 assuntos. A influência da família no casamento, vamos falar de relacionamento, vamos falar de perdão e vencendo o ciúme. Esses 4 assuntos vão virar a chave no teu casamento. Eu tenho certeza que vai ser bênção para você, você que quer participar conosco, quer dar uma guinada, que você quer algo novo no teu casamento, vem conosco. Depois de terminar aqui, você pode me procurar, que eu vou te dar outras informações. Faz hoje, se quiser, você faz hoje sua inscrição e vem conosco. Eu tenho certeza que Deus vai abençoar muito o teu casamento. O teu casamento já é bom, mas aquilo que é bom pode melhorar. Amém? Então, você deve ser rápido, porque eu só posso colocar 20 casais lá. Só 20 casais. Então, vai ser um tempo muito bom. E, por último, eu trouxe aqui 3 livros. Vão estar aqui embaixo no saguão. Minha esposa vai estar lá, você pode procurá-la. Eu trouxe hoje 3 títulos, que é mais pertinente, que eu vou falar agora de manhã. Esse aqui chama-se Construindo Juntos. É um primeiro livro que eu escrevi sobre casais, há muitos anos atrás. Esse aqui, Construindo Juntos. É alguns princípios que, se você ler aqui, vai te ajudar muito no teu casamento. Eu tenho certeza. Esse aqui eu escrevi para homens. Paternidade, a nobre missão de um homem. É bom demais ser pai. Ser pai é bom. Muito bom. Que alegria foi quando eu tive a minha filha, quando Camila nasceu, foi um presente que Deus me deu. Escolhi o nome de Camila 10 anos antes de conhecer a mãe dela. Imagina isso? Namorei com ela e falei, se tiver a filha, vai chamar Camila. Beleza? Está decidido. Vai ser. E ela é uma bênção na minha vida. Cara, você precisa ser pai, porque pai não é só colocar no mundo, não. Pai tem que participar da vida do filho. Tem muita gente que é pai só no nome. Mais de 5 milhões e meio de crianças no Brasil não tem o nome do pai no registro.
Isso é uma vergonha para nós. Quando eu fui fazer o CPF de Camila, cheguei lá, eu e ela, e a moça começou a pegar os documentos, nome da mãe, está aqui, documento, está pronto. Falei assim, meu nome. Ah, não precisa, não. Só que isso, não precisa. Esse menino não nasceu da horta, não. Ele tem pai, que negócio é esse? Não, mas não precisa, não. Mas que coisa! Cara, você tem que ler esse livro aqui. Eu fiz esse livro aqui pensando em você, pelo título, e porque ele é fininho, você não gosta de ler mesmo, aí, ó. Não é possível que você não goste desse fininho desse aqui, ó. Não é possível que você não goste de ler. E esse aqui, o último, é Antes que Seja Tarde, Impedindo o Colapso no Casamento. Você tem que ler esse livro aqui. Impedindo o Colapso no Casamento, Antes que Seja Tarde. Tem casais que vêm me procurar para conversar, que já está no fim. Não tem jeito. A pessoa leva 20 anos para destruir o casamento, quer que você conserte em 2 meses. Hoje é o dia de você dar uma chance para Deus renovar teu casamento. Esse livro não está ali embaixo, esse aqui é 20, os outros 2, 10. Aí depois você dá uma olhada lá, você pode passar no Pix, cartão, você pode orar que você leva também, qualquer jeito. Pega sua Bíblia, por favor, vamos ler aqui Neemias, perdão, Neemias não, Salmo 112. Salmo 112, é um texto maravilhoso, é um texto lindo, que tem aqui uma palavra que vai abençoar você, e essa palavra aqui, quero declarar essa palavra sobre a sua família, em nome de Jesus. Salmo 112, a partir do versículo 1, Salmo 112, olha o que diz aqui a palavra do nosso Deus, Salmo 112. Versículo 1, aleluia, bem-aventurado o homem que teme ao Senhor e se compraz nos seus mandamentos. A sua descendência será poderosa na terra. Será abençoada a geração dos justos. Na sua casa há prosperidade e riqueza. A sua justiça permanece para sempre. Que maravilha! Que essas palavras estejam sobre a tua casa e sobre a tua família, em nome de Jesus. Queridos, aqui falando sobre riqueza, eu quero tirar aqui, eu não vou tirar do contexto, não, mas eu quero pegar essa palavra riqueza para colocar sobre aquilo que não é material. Algumas coisas são riquezas e não são materiais. Porque as maiores riquezas da tua vida você não compra com dinheiro. Então eu quero falar nesta manhã sobre isso. Algumas riquezas tem que ter lá na tua casa e na minha também. Algumas famílias, ou a família tem que ter essa riqueza para funcionar. Porque família é o seguinte, família não tem família perfeita, entendeu? A sua família não é perfeita. Nenhuma família, não tem casamento perfeito. A tua família não é perfeita, a tua família é abençoada. Mas perfeita não é. Toda família tem problema, gente. Toda família tem um negócio esquisito. Quem tem um doido na família, levanta a mão. Você que levantou a mão, você é o doido, tá? Porque toda família tem, gente. Toda família tem. Toda família tem um pessoal, um cri-cri, um pessoal enjoado. Aí, ó. Pessoal que vem lá daquela cidade do interior, que você sabe qual é, eu não vou falar, não. Aquela cidade lá, que vem no Natal e dorme na sua cama, usa o sabonete e fala que o peru está seco, e fala um monte de coisa, e critica, e quando vai embora, você agradece, obrigado por ter vindo, viu? Toda família, gente, tem um invejoso. Tem um lá que você começa a crescer, você compra um carro, compra uma casa, está roubando. Mas, gente, toda família tem. Família é isso aí, gente. Tem uns negócios na sua casa, é só na minha casa. Não é. Toda família tem. Aí tem uns negócios que tem que ter na sua casa, umas riquezas que tem que ter na tua casa para ela funcionar. A primeira riqueza que tem que ter na nossa família é presença de Deus. Tem que ter presença de Deus na sua casa. Deus tem que estar lá. E presença de Deus, meu irmão, ela é atraída. Presença de Deus é atraída. Você atrai a presença de Deus com oração. Tem que ter oração na tua casa, viu? Um lugar de oração, joelho dobrado. Deus abençoa minha casa, minha família. Tem coisa no coração do seu marido que só Deus tira. Tem coisa no coração do teu marido, de sua esposa, que só Deus tira. Tem coisa na vida do teu filho, é Deus que vai fazer. Você tem que orar, porque a Bíblia diz no Salmo 127, se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalhos que edificam. Tem que ter alguém orando naquela casa. Casa tem que ter louvor a Deus. Um lugar de adoração ao Senhor, porque onde, no meio dos louvores, Deus habita, gente. Tem que ter uma casa, tem que ter adoração naquela casa. A riqueza é a presença de Deus. Se você pega Êxodo capítulo 12, Deus falou para o povo de Israel, olha, mata um cordeiro. É um cordeiro para cada família. E o sangue coloca nos umbrais, nas vergas da porta. À meia-noite, o anjo do destruidor vai passar pelo Egito. A casa que estiver marcada com sangue, ele não vai entrar. A tua casa está marcada com o sangue de Jesus. O inimigo não vai roubar teus filhos, nem teu casamento. A tua casa é lugar de paz.
Tem que ter paz na tua casa. Amém. Querido, se não tiver paz, não vai. Jesus falou o seguinte, olha, lá em João 14, 27, a minha paz vos dou, não vos la dou como o mundo a dar. Porque paz para nós não é ausência de problema, é em meio ao problema nós estamos seguros em Jesus. Jesus falou o seguinte, essas coisas vos digo para que tenhas paz em mim. Está lá em João 17, 16, 33. No mundo passais por aflições, mas tem de bom ânimo. Eu venci o mundo. Olha isso aí. Paz, aqui tem que ter, a casa da gente tem que ter paz. Ninguém aguenta a casa e não tem paz. Ô, gente, tem casa que o lugar é bom, não é? Tem umas casas que o lugar é bom. Você chega lá, tem um chazinho gostoso, tem um café para quem gosta, eu não gosto, mas quem gosta do café, tem um café, tem um bolinho, tem um pão de queijo, não é não? A conversa é boa. Você vai lá, você quer ficar, gato foi embora. Não tem paz naquela casa. A casa é um lugar esquisito. Porque um homem que não tem paz, ele acaba um casamento dele. E tem uns homens que não têm paz, não. Eles ficam de madrugada, andando de madrugada, conversando de noite sozinho. A mulher está assim, Geraldinho, vem dormir. Eu não tenho paz. Tem uns homens que têm umas manias que acabam com o casamento deles, umas manias esquisitas. Porque o homem vai ficando velho, deixa eu falar com você um negócio, o homem vai ficando velho, os negócios de homem, ó, homem, quanto mais velho, menos banho. Estou te falando, hein? Aí a irmã está falando aqui, verdade, eu estou te falando. Nesse frio agora, que está aí. A mulher fala assim, você vai tomar banho? Não, eu não suei. Olha só, irmãzinha. Quanto mais velho, menos banho. Vai ficando velho, começa a criar passarinho. Tico-tico, canarim, trinca-fé. Parece um aviário aquela casa. Homem assim. E mulher? Mulher ficando velha, ficando esquisita, ficando enjoada. Reclama de tudo, que vai em frio demais. Ninguém aguenta esse frio, não. Começa a chover, essa chuva está molhando tudo. Aí não vai ter que molhar, não. Está calor demais. Aí coloca o óculos aqui, ó. Cadê meu óculos? Está aqui, ó. Cadê meu óculos? Gente, tem que ter paz nessa casa. Casa que não tem paz. É tudo uma loucura. Aqui tem que ter paz naquela casa, meu Deus. A casa tem que ter paz, se não tiver paz, você não anda. Sabe que tem um homem que ele perturba a esposa? Tem um homem, quando ele morre, a mulher melhora. Estou falando verdade. Tem um homem, quando ele morre, a mulher vira outra. Eu conheço gente assim. Está aqui na minha mente, não vou falar que eu não sou besta. Eu conheço gente assim. Que o marido morreu, a mulher não chorou. E tem mulher que está no velório, ela não está chorando, não. Você pisca, não está, não. Ela está assim. Lá dentro dela está assim, vou casar mês que vem. Deixa eu falar. Tem homem que ele é terrível. Cara, você não pode ser terrível, não. Você tem que ser um homem que a mulher fala assim, meu Deus, meu marido é top. Você não pode perturbar a sua esposa, não, hein? Deixa a mulher mais tranquila. Aqui você tem que ser um cara que sabe o que você está, como é que você está indo. Sabe uns caras, eles não sabem nem falar. Eles ficam assim. Vai na casa dos outros. O que ele falou? Que é água. É porque ele, só a mulher que entende. Só a mulher que entende. Deixa eu te falar aqui, você tem que ter paz na sua vida, senhor. Tem que ter paz naquela casa lá. Uma mulher sem paz, ela adoece o marido. Mulher que não tem paz, o marido adoece. Eu não aguento, fala na cabeça dele direto. Quer dinheiro, dá dinheiro. Ué. E o homem tem um negócio, homem gosta do nada. Homem gosta de quê? Homem gosta do nada. Sabe o que é nada? É isso. O homem fica em pé assim, ó. Pergunta para as mulheres casadas, o homem fica assim, ó. Com a boca aberta. A mulher, o que você está fazendo? Nada. Vai pôr varal para mim. Me deixa fazer nada. Nada. Você perturbando.
Deixa a gente não fazer nada. Se você não tiver paz, dona, você tem que ter paz. Teus negócios, sua vida, você tem que ter paz. Uma casa sem paz não dá. Uma casa tem que ter reconhecimento de autoridade. Porque é o seguinte, nada cresce sem liderança. Nada desenvolve sem liderança. Não havendo sábio direção, o povo perece. Está lá em Provérbios 11, 14. Se não tiver essa sábia liderança, o povo cai. Uma casa tem que ter ordem. E aí que está. Quem coloca ordem e direção na casa é o homem. É você, meu amigo, que tem que colocar ordem e direção na tua casa. Porque você é o cabeça. A maior bênção para a mulher é casar com um cara que é cabeça, não um homem cabeçudo. É você que coloca a liderança, que você que determina para onde vai. O homem é a voz profética dentro de casa. Quem tem que dar a direção profética é você. Na minha casa nós temos algo que já está estabelecido. No almoço, um dia eu oro, leio a Bíblia. Outro dia Rose ora, lê a Bíblia. Outro dia Camila ora e lê a Bíblia. No almoço nós oramos, depois do almoço oramos. Quem estabeleceu isso foi eu, não foi minha esposa, não. A direção profética da tua casa é você, viu? Porque, primeiro, a sua mulher não pode orar mais do que você, não. Se a tua mulher está orando mais que você, tem um negócio errado. A sua mulher não pode ler mais a Bíblia que você, não. Porque você tem que ensinar. A maior vergonha, a maior tragédia para você é a tua esposa vir aqui e perguntar ao pastor Gerônimo o que é uma coisa na Bíblia que você, homem, tem que ensinar para ela. Você não é cabeça, não? Aí ficou tenso, né? Você é o líder. Reconhecer a autoridade, direção. O homem estabelece a visão. Não existe carro com dois volantes. Amém? Aí, quando a gente começa a falar isso aqui, vem umas visões meio estranhas, né? Vem umas filosofias meio erradas, vem umas ideologias meio esquisitas. A Bíblia não colocou a mulher como última, como capacho. A mulher tem tanta autoridade quanto o marido, tem tanto poder, tem tanta inteligência, tanta competência como o homem. Só que cada um no seu papel. A liderança é sua. Então, quando um homem ele é omisso, um homem omisso é um perigo para a família. Quando um homem se omite a ser líder, o que vai acontecer? A mulher vai assumir um papel que não é dela. Tem homem que vai embora e deixa a mulher cuidando de filho sozinha. Ela cria os filhos todos, leva tudo para a faculdade, casa todo mundo, mas no final da vida está um bagaço. Porque quem tem que aguentar peso é homem. Mulher não pode estressar. É que a irmã falou aqui, meu sonho. A coisa mais importante desse prédio é a fundação. Esse prédio pode ser lindo do jeito que é, mas o mais importante é a fundação. Porque aquilo que vem primeiro é para aguentar peso. Deus fez primeiro o homem, quem tem que aguentar peso é você. A mulher gasta o cartão e você paga a conta. É assim que funciona. Para passar a luta que for, você tem que aguentar, porque mulher gosta de homem forte. Amém, homens? As mulheres falam amém, os caras não falam. Mulher gosta de homem forte. Sabe que o homem forte não é aquele que é puxando ferro na academia, não. Homem forte é aquele que a luta vem, ele está firme. Agora, tem um homem que a luta vem, o negócio está pegando fogo. Eu vou embora dessa casa, vou deixar você sozinho. Você não é homem, não. Tem uns caras fraquinhos. Eu sou cabeça. Que carcaça de frango. Quando uma mulher tem que tomar decisão pelo marido, que é isso? Não é assim não, ué. Você tem que ser um cara forte, um cara presente. A luta vem, você fica. O homem não vai embora. O homem fica. É você que sustenta essa casa aí, ô. Nós estamos vivendo hoje um tempo tão terrível que os homens estão sumindo. Está sumindo o homem. Olha os caras de hoje, olha os meninos de hoje. Gente, minha filha está com 20 anos. Namorando, graças a Deus. Rapaz bom. Deus ouviu minha oração. Porque tem uns caras hoje, eu vou te falar, viu? Tem uns meninos aí que eu tive, tem uns homens, misericórdia. Tem uns meninos que não sabem nem falar. Conversa com ele, como é que você chama? O que é? Onde é que você mora? Parece que tem um derrame lingual. Ele não consegue falar. Os meninos fraquinhos, os meninos que não trabalham, não estudam, não fazem nada. Aquelas bermudinhas tectel, oh, meu Deus do céu. Aquele chinelo menor que o pé. E anda igual um orangotango assim.
Nossa! Gente, quem aguenta um negócio desse? Uns homens que não faz nada. Não faz nada. 3 horas da tarde o cara tá. E quer casar na tua casa? Aí tem uns caras que. Meu Deus do céu, deixa eu correr, senão não vai dar tempo, deixa eu correr aqui. Filhos passam a viver sem direção quando não tem um homem para dar para ele uma direção. Por isso tem que ter um homem nessa casa. Para ter um menino olhar para você e dizer, eu quero ser igual o meu pai. Cara, você está aí, você é um homem, está nessa família aí, Deus te deu filho, te deu filha para você cuidar, você está criando guerreiros e guerreiras para o Senhor, você tem que ter, você tem que ser um modelo para os teus filhos, porque filho não faz o que você fala, filho faz o que você faz. Se é que seu filho coma legume, não manda teu filho comer legume, coma você. Você não manda teu filho para a igreja, não, você vem, seu filho não tem que, você não tem que mandar seu filho orar, seu filho tem que ver você orando. Você tem que ensinar seu menino. Homem brinca com menino diferente. Entendeu? Sabe a brincadeira de mãe com menino? Pelita que bate, bate. Pelita que já bateu. O homem pega o menino e joga pra cima. Vup. Pega o menino no carrinho de rolemã e joga morro abaixo e deixa ele. Segura aí, filho! É chute na canela, murro nas costas, joga o menino no chão. É assim. Você viu o leão como é que treina os leõezinhos? Leãozinho dá patada na cara do leão. Dá mordida na jugular, o leão pega e joga para lá. É assim que você cria, menino. Menino tem que ser criado, é assim. Tem menino que nem para chorar e presta. Chora direito, rapá. Chora direito. Vambora, vambora, vambora. Caiu no chão, sujou. Vambora, vambora. Ralou o joelho. Que isso? Vambora. Bom, oh, gente, bom foi o nosso tempo. Nós fomos criados diferente. Vamos falar nosso tempo, quem está ficando velho mesmo, né? O cara falou nosso tempo, quem está ficando velho. Mas o tempo bom foi o seu, meu. Escreveu só o tempo bom, que não volta mais. O tempo de você ter espinho de coqueiro no pé. Quem já teve esse prazer, levanta a mão. O prazer de carrinho de rolemã. A rolemã passar em cima do seu dedo com prazer e alegria. Tempo bom que você tinha um negócio assim que não tem mais, bicho de pé. Aquela coçadinha gostosa de noite, assim. Sua mãe foi lá e tof, tirou ele. Tempo bom que não volta mais, piolho. E que sua mãe colocava Neucid na sua cabeça, e, meu Deus, enrolava um pano, colocava você no sol, essas mães eram doidas. E ninguém morreu. Herança lactose. Ah! Que tava andando e a gente comia, assim ou não? É isso. Hoje nós temos uma geração, qualquer coisinha é bullying. Ô, oh, mimimi, é bullying. Ô, oh, gente, eu tinha apelido na escola. Quem já teve apelido na escola? A gente não morria por causa disso. Eu lembro dos meninos da minha escola, o galo cego, porque o menino tinha um problema no olho, gente. Galo cego. Eu era gordinho. Imagina aí, eu gordinho. E dessa cor aqui, que você está vendo, eu chamava de tocinho queimado. E eu estou bem aqui, eu não. Você tem que criar guerreiros para Deus e guerreiras para Deus. Seus filhos serão bênção na terra. Seus filhos serão bênção nessa terra em nome de Jesus. Amém. Querido, deixa eu correr aqui. Mulher tem que assumir o seu papel de que ela é administradora da casa. Quem é o cabeça? Quem é o cabeça? Quem administra? A mulher. Tem uma cortina lá, o cara quer a cortina azul, a mulher quer a cortina branca. E qual que vai ser a cortina? Branca. Ô Zé, você não come o que você quer, você come o que ela faz. Não, amor, eu queria comer hoje um lombinho, fazer um chuchu para nós ali. Você come o chuchu. Não é do jeito que você quer, não. É do jeito que ela faz. Mulher administra. Mulher inteligente amoita dinheiro. Sua mulher tem uns negócios guardados, você que não sabe. Você chega em casa, tira carteira, chave, celular, moedas, moedas somem. Vai lavar roupa, enfia nos dedinhos. E um dia esse dinheiro salva você. Quem foi salvo já por esse dinheiro? Aí. Um dia eu estava pagando uns negócios lá, não tinha dinheiro para poder pagar. Arroz chegou, e o que foi, amor? Precisamos pagar um negócio, não tem dinheiro. Quanto você precisa? Preciso de tanto. Vou te dar esse dinheiro.
onde você tem dinheiro? Das minhas economias. Das minhas economias. Que ela foi guardando. Mulher inteligente faz isso. A mulher tem que entender que a influência dela é violenta na casa. O poder da mulher é influência. Influência. Deixa eu te perguntar. Adão era besta? Não. O cara estava lá, deu nome aos animais, o cara, Deus falou com ele assim, Adão, aquela árvore ali você não come. Diz que você comer, você vai morrer. Não come. Falou Adão. Deus falou com ele. E ele falou para Eva, Eva, aquela árvore ali não pode comer, não. Aí passou um tempo, o cara sumiu, não sei para onde ele foi, que esses homens doidos deixam a mulher sozinha. Deixou a mulher cansando com cobra. Cara, um boca aberto, duas pessoas na terra, ele perdeu uma. Volta a mulher com um trem na mão, que não podia comer. Adão, ei, vem cá, quer um pedacinho. O cara sabia que não podia comer. O que, que aconteceu aqui? Aí vem a mulher, o cara come um negócio que não podia. Sabe o que é isso? Influência. Porque Deus te deu poder de influência. É por isso que muita gente cai na mão de amante. Porque um amante influencia. Você tem sua mulher sábia. Entender que o poder da produtividade do seu marido está na sua mão. Quando a mulher sabe influenciar o marido, ele produz mais. Se o marido levantar amanhã de manhã, nesse friozinho, para trabalhar, dá uns beijos nele antes de sair, ué. Tem mulher que nem beija o marido, o cara vai embora, não beija não, que eu estou gripado. Se sair, fecha o portão. Toma café na padaria, que eu não fiz café, não. Prende o Rex. Você voltar atrás, pão. Agora, se o marido levantar amanhã, você dá uns beijos nele. Vai lá, amor, você é o leão, você é o rei, vai ganhar dinheiro para nós. E ele sai, eu sou o rei. Ele nem hora de almoço vai fazer. Porque o homem gosta de elogios. Se você for uma mulher inteligente, seu marido vai produzir demais. Agora, eu tenho que encerrar minha palavra, senão eu não prego nunca mais aqui, porque é o seguinte. Não, está na hora já. Eu só tenho 5 minutos agora. Uma mãe tem poder de influenciar filhos. Uma mãe que ora transforma a vida do filho. Ezequias era um rei, filho do rei Acaz. Acaz era terrível. E Ezequias tinha tudo para ser terrível, igual o rei Acaz. Só que a mãe dele chamava Abia, filha de um profeta chamado Zacarias. Ela ensinou esse menino a servir a Deus. Eu não sei que tipo de marido foi ou é. Eu não sei se ele foi bandido ou não. Mas se você, mulher, quiser, teu filho vai ser homem de Deus, sua filha vai ser mulher de Deus, porque você vai influenciar eles. Você vai influenciar eles. Você vai influenciar eles. Em nome de Jesus. Ei, minha irmã, não tira a autoridade do seu marido. Não tira. Teu marido falou, aqui em casa não vai namorar agora. Não vai. Ei, não vai sair depois das 10 da noite, não. Não quer saber de ficar encontrando com o namoradinho na rua, não. É não. Agora tem mulher doida que o cara fala isso, ela fala com o filho. Vai lá, eu vou enganando ele aqui, pode ir. Quando essa menina aparecer com a barriga, eu quero ver o que você vai fazer. Tira a autoridade dele, não. Tira, não. Anda com ele. Vocês dois são parceiros. Quebra a autoridade dele, não. Eu termino falando assim, ó, filhos. Filho tem que honrar pai e mãe. Honrar. Toda atitude de honra gera uma resposta de honra no nível da autoridade. Então, se você tem uma atitude de honrar teu pai e tua mãe, a resposta de honra deles vai estar aquilo que Deus prometeu, vai prolongar os seus anos de vida na terra. Se honra, volta para você. Como é que você lida com filho? Uma casa tem que ter filhos que obedecem. Ô, gente, tem que obedecer, ué. Olha isso aqui. Filho tem que ir embora. Amém. Ô, gente, o filho tem que casar e ir embora. Um filho morando com você com 30 anos de idade. A maior tragédia para o pai e para a mãe é ter filho morando com ele com 30 anos de idade. O cara levanta 11 horas da manhã. Ô, mãe, cadê meu Todd? Sim.
tem 30 anos. E a doninha, o meu bebê. Que bebê, dona? Tem que ir embora, porque a vida tem que fluir. Quando esses meninos casam e voltam, a senhora, o senhor aí que já está naquela... Você tá, já viveu a vida de criar filho, acabou, agora vocês dois. E quando eles voltam, adoece o pai e a mãe. Pode olhar, toda pessoa idosa, quando o filho volta para casa, adoece os pais. Primeiro porque volta e vem trazendo mais uns três. Volta com o cônjuge, volta com o menino. E aqueles meninos são gente, não. Aqueles meninos são gente, não. Uns meninos esquisitos. Que eles chegam, os cachorros vão embora. Uns meninos esquisitos. Esse menino com o nome duplo, Pedro Henrique, João Augusto. É porque tem dois dentro de um. Esse menino não presta, não. Aqueles meninos esquisitos. E esse fica os meninos doidos. Eles correm para lá, eles correm para cá. Eles correm. E a mãe fala, para, para, para. Eles param e ficam assim. Eles não dormem, dormem e ficam assim, ó. Esse menino adoece a dona. Ele chega em casa, tira o gelinho da geladeira, ele sobra um pé de manga, pega sal, come sal com manga, manga com sal verde. Ele toma um remédio de pressão da dona. O filho tem que ir embora, gente. Não compare os seus filhos. Filhos são diferentes. Tem um filho mais bonito que o outro. Você não vai falar que você é mãe. Você não vai querer falar. Mas tem um filho mais bonito. Mas você não pode falar. Até que a menina tem que ter cabelão bonitão. Olha o cabelo sedoso da sua irmã. Olha o cabelo sedoso. Por que você não tem um cabelo assim? Não faz isso nunca. Isso foi um problema na vida de Jacó, que ele quis José, diferenciou José dos outros. Porque filho tem diferença. Tem um filho seu que toma 4 banhos num dia. O quarto dele é todo arrumadinho. A roupa é separada por cor. Ele é todo... A cueca dele é limpinha. O quarto dele tem um cheirinho de lavanda, mas tem um filho seu. Meu Deus do céu. Ele vai banheiro, fica uma hora lá e sai com o cabelo seco. O quarto dele, você não entra lá, você tem medo de entrar. Um dia você viu um negócio debaixo da cama mexendo e você nem entrou. É filho seu. Tem diferença de filho? Tem. Filho mais velho. Filho mais velho é o cobaia. Quando ele nasceu, o pai e a mãe estão vendo aquele momento ruim financeiramente. Ele teve que vestir a roupa até ficar apertadinha. Escrevia na escola com lápis, até ficar um toquinho de lápis assim para escrever. Tomou banho quente, que a mãe não sabia temperar a água, punha ele lá, pai! Aí estava quente. Filho mais velho come tudo o que tem, ele come, porque se não comia, morria. Filho mais velho tem um umbigo estufado, que a mãe não sabia curar. Pode olhar, todo filho mais velho, o umbigo dele é que assim, ó, estufadão para frente, assim, parece um dedo, que não é ser meu umbigo. A mãe não soube curar. O filho do meio é que ficou desprezado, que cuidado do mais velho, cuidado do mais novo, e do meio ficou para lá. 52% dos presidentes americanos são filhos do meio, porque o filho do meio é aquele que sabe negociar e tem mais amigos. E o mais novo é o chato. A mãe esfria comida para ele. Corrija a rota dos seus filhos. Penúltima coisa que estou falando aqui, só essa aqui é a última. Corrija a rota do seu filho. A Bíblia diz que até criança dá para conhecer se o que ela faz é justo e reto. Dá uma olhada nos teus meninos aí que estão te enganando. Tem uns meninos que a mãe, parece que a mãe não cuida desse menino. Umas patas. Vai no departamento, se for um lugar público, um banco, qualquer coisa assim, aqueles meninos lá que não tem sossego, arranca as plantas do lugar, pega o saquinho, o copo de plástico, antes de água, joga lá no chão, o menino não para, a mãe assim, olhando o menino fazendo aquela coisa toda, e a mãe está lá, não vai nada. Nicolas, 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 vem aqui, Nicolas, eu já, Nicolas, eu já, Nicolas, por isso você tem raiva desse nome, Nicolas. Corrija a rota. Ei, psiu, vai fazer isso não. Psiu, aqui, ó, comigo aqui. Ensina teu filho, tá? Cria um ambiente para ele de afirmação, de educação. Ensina pro teu filho as coisas que ele tem que aprender agora. Eu vou ler com você o último texto. Abre comigo aí, Provérbios. Último texto aqui, 23. Provérbios 23. Último texto aqui, ó, Provérbios 23. Vamos ler dois versículos. Espera você abrir primeiro.
23. Eu acho que é o seguinte, a disciplina vem de discípulo. Então, ensinar pelo exemplo. Só que o menino precisa de correção, sim, viu? A minha mãe, por exemplo, minha mãe era formada, ela tinha pós-graduação em surra. Pensa uma mulher que me bateu demais. Ela batia primeiro e perguntava depois. Tem menino que era tão bom que já amanhecia, acordava apanhando. Vapo, vapo. Que é isso, mãe? Eu sonhei. Vapo, vapo. Olha Provérbio 23, versículo de número 13. Diz assim, não retires da criança a disciplina, pois se a fustigares com a vara, não morrerá. Viu, dona? Morre não. É bíblico. O outro, tu a fustigarás com a vara e livrarás sua alma do inferno. Então, você partir de hoje, você pega uma vara, escreve nela assim, desvio do inferno. Toda vez que esse menino, você está indo para o inferno, vou te desviar de lá. Vamos ficar de pé, vamos orar, vamos falar com Deus, vamos falar com Deus. Sua família é lugar de paz. Quero que você olhe pela tua casa nesta manhã. Você levantar um clamor dizendo, Senhor, minha família é lugar de bênção. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. A bênção do Senhor está em minha casa, em nome de Jesus. Começa a falar com Deus, Senhor, abençoa o meu lar. Abençoa a vida da minha família agora. Coloca teu esposo nas mãos de Deus. Coloca tua esposa, coloca teus filhos nas mãos do Senhor. Pai, eu e minha casa serviremos a ti. O Senhor é conosco. A bênção do Senhor está aqui. Nós estamos debaixo da tua vitória. Deus, em nome de Jesus, minha casa é lugar de paz. Eu quero profetizar nesta manhã. Nenhum mal vai chegar em minha casa. Praga nenhuma em minha família. Porque eu estou debaixo da bênção. A unção do Senhor está em minha vida, em minha casa. Eu sou abençoado. Minha família é abençoada. E aquele que crê, dá glória a Deus e aplauda o nome do Senhor.